em Cáceres, Mato Grosso, no centro-oeste brasileiro, aqui no Alto Pantanal Mato-Grossense, 11 horas 47 minutos. Você vai ver hoje, quarta-feira, 27 de abril de 2022, no programa Olho Vivo na Cidade, apresentação Edmilson Campos, o Café no Bule. Troca de comando na Delegacia da Mulher em Cáceres. A delegada Judá Maali Marcondes é transferida para Cuiabá. Em seu lugar, assume a jovem delegada Paula Gomes de Araújo. Ainda hoje no programa, primeiro curso institucional de busca, resgate e salvamento de cães está sendo realizado em Cáceres. Veja hoje também, mais um assassinato é registrado no bairro Espírito Santo ontem à noite. Ainda hoje no programa, a PAI completa em 2022 44 anos. Ainda hoje no programa, é cada vez maior o número de cães e gatos perambulando pelas ruas da cidade. Tudo isso muito mais, já que eu volto. Ofertas para surpreender a sogrinha em 12 vezes, sem entrada e sem juros no carnê. Na Gazin tem Motorola Moto E7 Power em 12 de 74,90. Lavadora Consul 12 quilos, 12 de 164,90. Cozinha Tela Sul Cayena 5 peças, 12 de 249,90. Aproveite também nossa ampla variedade de portáteis. O melhor para sogrinha em 12 vezes, sem entrada e sem juros no carnê. Tá na Gazin. Fecha Nesto Dimo. As melhores ofertas para você, só até sábado. Porcelanato Portinari 80x80, retificado R$ 94,90. Torneira Beca Lavatório R$ 238,90. Chuveiro Lorenzetti Lauren Shower R$ 89,90. Caixa d'água 1000 litros R$ 399. Vitro Sasazaki Alumínio R$ 329,90. Compre até 10 vezes sem juros no cartão Todimo. Fecha Nesto Dimo. Estamos conectados, não tão perto como gostaríamos de estar, mas conectados. Conectados no trabalho, na família. Por isso a Segue Fibras existe, para conectar você nesse tempo de mudanças. Oferecer internet de qualidade e rápida. Em parceria com a Prefeitura, conecta todas as unidades de saúde e educação do município. E ainda oferece Wi-Fi grátis nas principais praças da cidade. Conheça nossos planos. Conecte-se e viva. Segue Fibras. Você conhece a Tato Embalagens? Tato Embalagens trabalha com mais de 5 mil itens. Produtos de limpeza, artigos de festas, confeitaria, produtos de lanchonetes, produtos para casa. Tato Embalagens tem o melhor preço da região. Eu garanto. Pode conferir. Faça hoje mesmo uma visita. Temos o disque online pelo telefone 65 99614 5720. 65 99614 5720. Siga nossa página no Instagram, @ Tato Embalagens. Tato Embalagens fica em Cáceres, na rua Padre Casimiro. Tô com você de novo. Aqui tem café no bule, patrão. O povo fala, já tá na boca do povo. De segunda a sexta, às 11h45, aqui no SBT. Espero você. Fala, já tá na boca do povo. Tô com você de novo. Em Cáceres, faltando 7 minutos para meio-dia, eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule. A partir de agora, peço licença a você, meu amigo, a você, minha amiga, meu companheiro, minha companheira, de todos os dias, de longas datas em Cáceres, para entrar aí na sua casa, no seu estabelecimento comercial, no seu sítio, na sua chácara, na sua fazenda, e juntos, com responsabilidade, com imparcialidade, com ética jornalística, no estilão do Café no Bule que você já conhece, discutirmos os assuntos ligados direto ou indiretamente ao nosso dia a dia. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, agora, na hora do almoço, aqui no SBT. Um jornalismo popular, com uma linguagem simples, clara, direta, objetiva, uma conversa reta, aqui o papo é reto, sem curva, sempre com o objetivo de fazer valer os seus direitos. Você que é um cidadão, trabalhador,
paga seus impostos está sendo levado na conversa fiada por aquele que hoje tem o poder da caneta, não se cale. Agora tem olho vivo na cidade, na hora do almoço em Cáceres, com o café no bule, para gritar em sua defesa. Esse é o nosso compromisso. Gritar em sua defesa até que a sua reclamação, a sua demanda seja atendida por parte das nossas autoridades competentes. Conte sempre com a gente. Qualquer que seja a sua reclamação, denúncia, mande seu WhatsApp direto para o Café no Bule. O número 9940-3445. É a linha direta Café no Bule, você, olho vivo na cidade e você. 9940-3445. Ah, mas eu não tenho crédito, Café no Bule, não tenho internet, não tem problema. Mande mensagem MSN, mande também sua mensagem lá no telefone fixo, aqui da TV, 3223-3000. 3223-3000, o meu companheiro Lúcio Furtado Mendonça, produtor-geral aqui da casa, está lá para atender a sua ligação. Café no Bule, eu extraviei meus documentos, meu cachorro sumiu, meu gatinho desapareceu. Tem um comunicado de falecimento, registro de missa de falecimento, tudo a gente faz. É só você entrar em contato aqui com o nosso produtor, Lúcio Furtado Mendonça, pelo 3223-3000, que a gente faz esse tipo de anúncio para você também. É só falar com Lúcio Furtado lá no 3223-3000. Estamos aqui à sua inteira disposição. Lá no Facebook, a nossa página é TV Descalvados. No YouTube, nós temos o nosso canal, o endereço SBT Cáceres. Agora, se você desejar seguir o Café no Bule lá no Instagram, é só você digitar aí, Edmilson Campos Café no Bule, tudo junto, você me encontra lá no Instagram. E no Face Café, também estou no Facebook, é só digitar aí, Edmilson Campos, você me acha lá no Facebook. Faltando 4 minutos para o meio-dia, hoje é quarta-feira, 27 de abril de 2022. Corintiano está tudo rindo à toa, né, Derivaldo Ferreira? Você não é corintiano, né, Derivaldo Ferreira? Não? O nosso produtor geral, Lúcio Furtado Mendonça, é corintiano, está rindo à toa. Patrolou ontem o Boca Júnior da Argentina pela Libertadores das Américas, né? Um abraço a todos os corintianos ligadinhos aqui no Olho Vivo na Cidade, na hora do almoço, agora no SBT, com o Café no Bule. Troca de comando na delegacia da mulher em Cáceres. A delegada Judá Maali Marcondes, depois de 10 anos, foi transferida para Cuiabá. Em seu lugar, assume a jovem delegada Paula Gomes de Araújo. As imagens de David Bento, o menino Bento. A reportagem dela, Fernanda Salve, na tela. A delegacia da mulher se despediu no dia de ontem da delegada Judá Maali Marcondes, delegada que atuou na cidade por 10 anos. E agora está assumindo a delegacia de Cuiabá. Em uma cerimônia cheia de homenagens e emoção, onde estavam presentes autoridades, a imprensa e a banda do quartel, a delegada fez um agradecimento a todos os que a ajudaram para que o seu trabalho fosse cumprido aqui nesta cidade. Hoje foi um dia muito emocionante, tive que controlar minhas emoções para não debulhar em lágrimas, porque foi uma cidade que me acolheu, as mulheres me acolheram, os policiais me ensinaram, aqui eu evoluí, eu aprendi, eu cresci. Então eu tenho um sentimento de gratidão enorme por todos os jornalistas que me apoiaram, todos os policiais que me ajudaram, todas as instituições, Ministério Público, o Judiciário, a OAB, a Politécnica, Polícia Militar, todos que contribuíram para um bom trabalho na cidade. Eu tenho um sentimento de gratidão e parto para Cuiabá numa nova empreitada, com o coração contrito, deixando todos numa saudade, mas estou dizendo um até breve, porque sempre visitarei aqui a cidade Cáceres, que está no meu coração. Agora a Delegacia da Mulher recebe a nova delegada, Paula Gomes de Araújo, que veio para continuar os projetos e trabalhos que já estão sendo feitos e iniciar um novo trabalho em Cáceres. Estou muito feliz de ter tido a oportunidade de começar agora o trabalho na Delegacia da Mulher e também tenho uma responsabilidade enorme, né, de seguir os trabalhos que a doutora Judá tão bem desempenhou aqui na delegacia. Estou muito grata por começar esse trabalho aqui em Cáceres, né? Uma cidade muito acolhedora. Primeira vez em Cáceres, doutora? Sim,
Eu sou natural de Cuiabá, mas nunca tinha vindo, né, para Cáceres. Estou uma semana aqui já e estou gostando bastante. Gostaria de dizer que a Delegacia da Mulher está à disposição da sociedade cacerense, principalmente das mulheres vítimas de violência. Irei continuar, né, os projetos da doutora Judá, né, principalmente, né, no apoio às vítimas de violência doméstica. Olha, realmente eu gosto de dar a César o que é de César. Aqui a gente chega firme, bate duro, porque o pau cai a folha com força, mas sou o primeiro a dar a César o que é de César. Realmente a delegada Judá Maali Marcondes deixou seu nome registrado na história da nossa cidade pelo excelente trabalho realizado enquanto titular da Delegacia Especializada de Defesa dos Direitos das Mulheres, principalmente oferecendo oportunidade através de cursos de qualificação profissional para as mulheres vítimas de violência doméstica. E nós esperamos e desejamos que a nova titular da Delegacia da Mulher em Cáceres, a jovem delegada Paula Gomes de Araújo, realmente dê continuidade a esse bom trabalho desenvolvido pela delegada Judá há 10 anos em Cáceres, principalmente estendendo a mão, amparando as mulheres vítimas de violência em nossa querida Cáceres, a Princesinha do Paraguai. E o programa vai continuar sendo parceiro, como sempre foi, da delegada Judá durante o tempo que passou à frente da Delegacia da Mulher em nossa cidade. Meio-dia em ponto. Gazin, conosco no programa do Povo, com Café no Bule, agora no SBT. Roda. Alô, Cáceres, eu, gerente Alan, da Gazin Detalhe a Mais, vou passar para você mais uma super promoção, Gazin. Olha só, chegou aqui na Gazin vários eletroportáteis, já pensando no Dia das Mães, chegou o aspirador de pó, esse aqui, ó, você pode usar ele com a mão ou tipo uma vassoura. Tem várias coisas bacanas, olha só essa chapa, ela é churrasqueira de um lado e chapa do outro, dá para fazer aquele baguncinho, aquele lanche legal na sua casa. Tem mais aqui, ó, escova rotativa. Um ótimo presente aí para sua mamãe ficar ainda mais bela, hein? Dia das Mães está chegando, pessoal. Tem churrasqueira também, churrasqueira da Britânia. Tem também aqui cortador de cabelo, aqui da Filco ou da Britânia. Chegou tudo isso agora, pessoal, no caminhão. Tem aqui chaleira elétrica da Filco, baratinha, o preço que cabe no seu bolso. Sabe, né? Aqui na loja, vários produtos em 12 vezes sem juros. Isso faz o quê? Faz a parcelinha ficar baratinha, caber no seu bolso e você não deixar de dar o presente da sua mamãe, né? Então vem aqui pra Gazin. Celulares é aqui na Gazin, pessoal. Tem o celular da Samsung, tem o celular da Motorola, tem o queridinho do pessoal, o iPhone. Vários modelos em 12 vezes sem juros no carnezinho Gazin. Estamos também com toda a loja em 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Qualquer produto da loja em 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Aqui em Cáceres você encontra três Gazin, Avenida 7 de Setembro, Avenida Padre Casimiro e aqui comigo o gerente Alan na Gazin da Avenida Talhamares. A Gazin está em Cáceres já há mais de 27 anos, sempre fazendo o melhor para você. A Gazin em Cáceres em três endereços. Temos a Gazin na Avenida Talhamares, temos a Gazin na 7 de Setembro e a Gazin aqui na Rua Padre Casimiro também. Um abraço a todos aí da Gazin conosco no Programa do Povo com Café no Bule aqui no SBT. Deixa eu mandar um abraço aqui para o meu companheiro, meu parceiro, Luan Carola. O Luan Carola é rubro-negro, graças a Deus, né? E é o papai mais fresco da cidade, né? Tá aí recebendo a bênção de Deus de ter aí o nascimento da sua filhinha. Luan, um abraço, meu parceiro. Tamo juntos. Também para a esposa do Luan Carola, toda a família Carola, né? O Toquito, né? O Lucas Carola, a mamãe do Luan, Sandra, lá no Porto Limão, seu Zé Carola, toda a família Carola. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Tamo juntos. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Ronaldo, lá em Primavera do Leste, assistindo o programa Olho Vivo na Cidade com o Café no Bule, através do Facebook. Obrigado pelo carinho da audiência. Café no Bule, grite em defesa da população aqui da Rua Santa Ana, no bairro Santa Isabel. Só mato. Ela mandou o vídeo, a gente mostra no programa da manhã, né? Com a palavra, aqueles que hoje têm o poder da caneta, né? Tem aquele que está com o poder da caneta e desapareceu. Tem aquele que chegou no poder, foi para Cuiabá, foi para Brasília, sumiu. Agora, em vésperas de eleição, aparece, todo garboso,
prometendo isso, aquilo outro, emenda parlamentar para isso, para aquilo outro, né? Prometendo até asfaltar o Rio Paraguai. Mas obra que é bom até agora, nada. Só conversa fiada em vésperas de eleição para tentar levar a nossa população no brá-brá-brá, né? Deixa eu mandar um abraço aqui também para minha amiga Vânia. Ei, Titio Café no Bule, assisto você desde quando tinha 8 anos. Moro aqui no Residencial Universitário. Um abraço, hein? Faz hora, né? Faz muito tempo. Deixa eu mandar um abraço também aqui para o meu amigo Agberto e também a esposa Jerusa, aqui no Jardim Aeroporto, todos os dias ligadinhos aí no Café no Bule, no programa Olho Vivo da Cidade, o programa que grita em sua defesa. Precisou? Mande sua mensagem no WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. Café no Bule, tô sem internet. Olha, liga lá no 3223-3000, fale com meu companheiro Lúcio Furtado, tá bom? Essas são as maneiras para você entrar em contato com a gente. Olha, tem muita gente querendo saber como ficou a situação do Hospital São Luís. Lá no mês de março, o governo do Estado, através da Secretaria Estadual de Saúde, assumiu a direção administrativa do Hospital São Luís, que hoje atende 100% SUS, Sistema Único de Saúde. Só que ficou desamparado o cidadão que tem plano de saúde. Aqui em Cáceres e na região, são mais de 40 mil pessoas atendidas pelos planos de saúde. E aí, como que vai ficar esse atendimento aí no Hospital São Luís? Parou? Vai continuar parado? Como está a situação? Daqui a pouquinho eu trago informações, novidades a respeito de mais esse problema, mais essa novela surgida aqui em nossa cidade. Começou ontem, vai ter o dia 11 de maio, um curso de busca, resgate e salvamento com auxílio de cães. Está sendo organizado aí pelo Corpo de Bombeiros. Derivaldo Ferreira, Jordana Cebalho, na tela. Garota! Cáceres está sendo sede da primeira edição do curso institucional de busca, resgate e salvamento com cães, que começou nesta segunda-feira e terá duração de 15 dias, terminando no dia 11 de maio. Com o objetivo de capacitar os profissionais do Sistema Único de Segurança Pública, SUSP, bombeiros militares e os cães farejadores para busca e resgate de pessoas desaparecidas em desastres e outros trabalhos. Participam do curso 31 bombeiros de 14 estados, militares e uma equipe de 9 cães farejadores. O curso é promovido pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública, através da Secretaria de Gestão e Ensino em Segurança Pública, SEGEM, em parceria com o Conselho Nacional dos Corpos de Bombeiros Militares do Brasil. Estamos aqui com o Major Rafael Ribeiro Marcondes. Ele vai falar um pouquinho para a gente sobre esse curso de capacitação dos cães para salvamento. Major, é a primeira vez do curso em Cáceres. Qual o objetivo desse curso? Exatamente, é a primeira vez desse curso, dessa modulagem no Brasil, né? O primeiro curso a nível nacional que está agregando aí quase que todos os estados da federação para essa capacitação. São 31 alunos de 14 estados diferentes, são 20 instrutores de 7 estados diferentes, né? Então a gente está com uma equipe de instrução muito boa, são os melhores cinotécnicos do país nessa área. Ao todo de instrutores são 9 cães que vão poder participar. Tem alguns cães de escola, né, que são cães locais mesmo, são cães pets, que vão estar contribuindo com a formação desses alunos. E a intenção é que esses alunos saiam daqui prontos e preparados para poder condicionar um cão para o trabalho. Então eles não saem daqui prontos para atuar, eles saem prontos para trabalhar um cão. Porque a formação de um cão, ela leva cerca de 1 ano e meio a 2 anos. Então é um processo, é um trabalho mais longo, mais demorado, mas que para isso eles precisam primeiro passar por essa capacitação. E qual o objetivo de ter esses cachorros no grupo de salvamento? Então, o cão, ele é um membro da equipe, né, de busca e salvamento, então ele é utilizado para localizar a vítima, seja ela embaixo do escombro, seja ela embaixo de toneladas de terra, seja ela perdida na mata. Então, o cão, ele entra na fase da operação em que a gente precisa localizar a vítima para depois a equipe vir e prestar o socorro devido. Quantos dias vocês vão estar aqui ministrando esse curso? O curso são 15 dias corridos, né, direto,
com atividades teóricas e práticas, com avaliações teóricas e práticas de todas as disciplinas. E a gente espera que no final desses 15 dias aqui a gente tenha 31 novos sinotécnicos aí no Brasil. Major, depois desse curso, fica alguém em Cáceres para ajudar a companhia a estar adestrando esses cães? Então, dentro do estado do Mato Grosso, nós temos 5 alunos. Já existe no estado do Mato Grosso hoje uma grande quantidade de sinotécnicos e binômios. Hoje, para você ter ideia, Mato Grosso é o estado com o maior número de cães certificados, cães operativos, né? Então, é referência. Um dos motivos do curso ter sido sediado aqui é isso, por Mato Grosso ser referência da ideia de trazer o curso para Cáceres, é para fomentar ainda mais essa atividade aqui na região. Olha, deixa eu mandar um alô aqui para o Sargento Clóvis, o Diogo, Diana, Diovano, Euclides e Monique, aí no bairro Santo Antônio, Café no Bule. Santo Antônio é 100% olho vivo na cidade com Café no Bule. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Aliás, não canso de agradecer a Deus e a você pelo carinho da audiência, o carinho dispensado ao Café no Bule ao longo dos anos em Cáceres. Que Deus possa lhe retribuir em dobro, a você e a sua família, todo carinho, toda atenção dedicada ao Café no Bule e a toda a equipe aqui do programa Olho Vivo na Cidade. Deixa eu mandar um abraço aqui para meu companheiro Ademar, também a esposa Sandra, os filhos Diego e Diogo e também a Mônica, todos os dias ligadinhos no programa aí no bairro Jardim Padre Paulo. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Mais um assassinato é registrado no bairro Espírito Santo, dessa vez ontem à noite. Daqui a pouquinho, a reportagem. Agora a gente fala da Odonto Pop, a clínica odontológica do povo, no programa do povo com Café no Bule. Roda! Pensou em clínica odontológica? Pensou em Odonto Pop. Odontologia especializada. Sabe por quê? Na Odonto Pop você encontra os melhores profissionais especializados em diversas áreas, como endodontia, canal, implante unitários e protocolos, ortodontia, aparelhos fixo estéticos como safira, porcelana, autoligados e aparelhos removíveis, estética restauradora, restauração e obturação, lentes de contatos, próteses fixas e removíveis, dentadura e cirurgias de siso e cirurgias em geral. Além de contar com um ambiente aconchegante, sala de espera climatizada, Wi-Fi grátis e uma equipe pronta e treinada para te atender com todo o carinho e respeito que você merece. Venha conhecer. Tudo isso com a qualidade que você merece, pelo preço e condições que você pode pagar. Odonto Pop, odontologia especializada. Agende já sua avaliação pelo número que está aparecendo em seu vídeo. Odonto Pop, odontologia especializada. Abraços a todos aí da Odonto Pop, Júnior, Pérsia, tamo juntos. Ó, deixa eu mandar um abraço aqui para a dona Isabel, ela tem 63 anos, não perde uma edição do Olho Vivo na Cidade com Café no Bule agora no SBT. Ela mora aí no Jardim Imperial. Um abraço a todos aí do Jardim Imperial, aí do bairro da Empa, obrigado pelo carinho da audiência. Olha, tem muita gente querendo saber que fim levou a questão do Hospital São Luís. Lá no mês de março, o governo do estado, através da Secretaria Estadual de Saúde, assumiu a direção administrativa do Hospital São Luís. E desde então, o atendimento é 100% ao SUS, Sistema Único de Saúde. E aí provocou uma chiadeira geral, porque quem tem plano de saúde ficou desassistido, desamparado. Em Cáceres e na região, são mais de 40 mil pessoas que têm planos de saúde, né? É importante o Estado garantir o atendimento para quem precisa através do Sistema Único de Saúde. Só que não pode ser igual cobertor curto, né? Cobre a cabeça, fica o pezão de fora, né? E a situação aí de quem tem plano de saúde, né? E lá no início, no mês de abril, está aí as imagens, foi feita aí uma reunião ampla com todos os médicos de Cáceres, uma reunião que contou com a participação do médico Pedro Henry, também da médica Natasha Slessarenko,
ela que é representante em Mato Grosso do Conselho Federal de Medicina, tentando encontrar uma alternativa para resolver essa situação e que o Hospital São Luís continua também garantindo o atendimento médico a quem tem plano de saúde. Já disse aqui que em Cáceres, na região, são mais de 40 mil pessoas atendidas por plano de saúde. E uma ação foi ingressada na Justiça, mais precisamente na 4ª Vara Civil de Cáceres, Fazenda Pública, pedindo uma tutela antecipada para garantir aí que o Hospital São Luís, além de garantir o atendimento para o SUS, é importante que isso seja garantido, também continue atendendo quem tem plano de saúde, que ficou desassistido, porque os dois hospitais de Cáceres são todos aí para atender o Sistema Único de Saúde. E foi concedida uma liminar que garante um prazo aí de 180 dias para que o Hospital São Luís garanta aí também um bloco exclusivo para dar atendimento a quem tem plano de saúde. Essa liminar foi deferida pela Justiça Fazendária aqui da comarca de Cáceres, através da 4ª Vara Civil, e esperamos que o governo cumpra essa liminar e possa, dessa forma, garantir que um bloco lá do Hospital São Luís seja destinado a atender aquele ou aquela que tem plano de saúde, que ficou desassistido por conta do governo ter assumido o comando administrativo do Hospital São Luís, passando a atender 100% quem é atendido aí pelo SUS. Portanto, a decisão foi favorável, uma liminar, garantindo aí um prazo para que o Hospital São Luís dedique aí uma área para prestar o atendimento a quem tem plano de saúde por um prazo mínimo de 180 dias, né? Tá aí a gente colocando você por dentro dos últimos acontecimentos a respeito de mais essa novela que se estabeleceu em Cáceres desde lá do mês de março, quando o governo assumiu o comando administrativo do Hospital São Luís, passando a ser um atendimento 100% para o SUS, Sistema Único de Saúde. E aí, quem tem plano de saúde, como que fica? Fica o Deus dará, depois dessa reunião que mobilizou toda a classe médica de Cáceres, com a presença do médico Pedro Henry, da médica Natasha Lessarenko, representante em Mato Grosso do Conselho Federal de Medicina, foi ingressado na Justiça com essa ação. A Justiça concedeu uma liminar, garantindo aí por um prazo de 180 dias que o Hospital São Luís determine aí um bloco para continuar prestando assistência médica àquele que tem plano de saúde. Está aí os últimos passos dessa questão aqui no nosso município, o programa que está acompanhando isso desde que se criou mais esse impasse em nossa cidade. Volto já. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. Caminhão de prêmios Dona do Lar, sua casa mobiliada. Ficou mais fácil participar. A cada R$200 em compras em qualquer loja Dona do Lar, você recebe um cupom e toda a loja em até 12 vezes sem juros. E no pagamento do seu carnê de qualquer valor, você recebe mais um cupom. Viu como é fácil participar? São 6 caminhões de prêmios e muitas chances de ganhar. Dona do Lar, é de coração. Enxergar é viver, pois através dos olhos conhecemos o mundo. Seja bem-vindo ao Centro Oftalmológico de Cáceres. Um centro de diagnóstico, tratamento clínico e cirúrgico para melhor atender você e sua família. Consultórios totalmente equipados. Alta tecnologia que proporcionam diagnósticos precisos.
Centro Oftalmológico, atendendo nas unidades Cáceres, à Rua 13 de Junho, número 64, Centro, fone 65-3223-7100. Unidade de Pontes, Lacerda, Avenida Municipal, número 1898, Jardim Santa Ana. Responsável técnico, Dr. Odenilson, CRM 3001-MT. Fecha mês Todimo. As melhores ofertas para você, só até sábado. Porcelanato Portobello, 90x90, retificado, R$124,90. Esmerilhadeira Skill, R$199,90. Tubo esgoto 100mm, R$94,90. Telha Brasilite 366x1,10, R$114,90. Kit Casal K Magnolia para banheiro, R$1.099,90. Compre até 10 vezes sem juros no cartão Todimo. Fecha mês Todimo. Tô com você de novo. Aqui tem café no bule, patrão. O povo fala, já tá na boca do povo. De segunda a sexta, às 11h45, aqui no SBT. Na boca do povo, eu tô com você de novo. Tô com você de novo. Espero você. Fala, já tá na boca do povo. Tô com você de novo, de volta ao SBT, na hora do almoço, com o programa Olho Vivo da Cidade, o programa que grita em sua defesa no estilão do Café no Bule, que você já conhece. Aqui a gente cai aqui, levanta ali, mas nunca, enquanto tiver as bênçãos de Deus, vou perder a garra, a determinação de fazer jornalismo 100% voltado à defesa dos seus direitos no estilão do Café no Bule, que você já está acostumado há anos em Cáceres. Deixa eu mandar um abraço aqui para o meu companheiro Tiago, ele é de Vila Aparecida, está uns dias aqui em Cáceres assistindo o programa Olho Vivo da Cidade com Café no Bule. Um abraço, Tiago. Por falar em Vila Aparecida, hoje nós temos internet em boa parte das comunidades rurais de Cáceres, né? E por conta disso, nosso programa está sendo muito bem assistido nessas comunidades rurais. Um abraço a você aí do Caramujo, Clarinópolis, Limão, Vila Aparecida. Aí na região da Sadia, né? A Nova Cáceres, Limoeiro, Paiol, Laranjeira, aqui na região do Facão, Padre Inácio, São Geraldo, Santa Luzia, São Francisco, enfim, você das comunidades rurais, obrigado pelo carinho da audiência. Precisou? A estrada aí está ruim? Não se cale, mande um comunicado aqui para o Café no Bule, no celular, no meu WhatsApp, 9940-3445, porque aqui o nosso compromisso é com você. Reclamação, a senhora Heloísa está reclamando que estão levando cachorros da raça Pitbull na cachoeira do Facão, sendo que nos finais de semana tem muitas famílias, crianças, e estão ficando receosos pelo perigo que representa a presença de Pitbulls aí na cachoeira do Facão, principalmente nos finais de semana. Está feita a reclamação. Um alô para o Gabriel, no bairro Jardim União. Um abraço a todos aí do Jardim União, Cidade Nova, Junco, Bom Viver, aí da Vitória Régia, 12 de agosto, Jardim Primavera, Jardim Popular. Obrigado pelo carinho da audiência. Um alô para o Antônio Cândia e família, no bairro Jardim Paraíso. Um abraço a todos aí do bairro Jardim Paraíso, aí da Carne Seca, bairro da Ponte, Jardim São Luís. Obrigado pelo carinho da audiência. Aí no Rodeio, também no Garcês, Jardim Panorama, estamos juntos. Reclamação, ligaram reclamando que tem um buraco que está afundando aí próximo ao semáforo, próximo à Câmara Municipal. Estão pedindo providências antes que aconteça um acidente para quem passa ali pelo local. Está feita a reclamação, com a palavra às autoridades competentes. Meio-dia, 22 minutos. No dia 13 de abril, nós mostramos aqui que um indivíduo foi morto com pelo menos 13 tiros de pistola 9mm lá no bairro Jardim Espírito Santo. E ontem à noite, mais um elemento foi assassinado ali naquela região da nossa cidade. As imagens dele, David Bento, o menino Bento, a reportagem dela, Fernanda Salve, Derivaldo Ferreira, Jordana Sebalho, na tela. No último dia 13, por volta das 8h30 da noite, o RJ, de 32 anos de idade, foi executado com pelo menos 12 tiros de pistola 9mm na porta de sua casa no bairro Espírito Santo. Segundo testemunhas, dois homens no Fiat Uno foram os responsáveis pelo crime, que até hoje não foi elucidado.
Existem suspeitas que se trata de mais um assassinato resultado da guerra entre facções criminosas que está sendo travada em Cáceres. E nesta terça-feira, por volta das 8 horas da noite, mais um homicídio foi registrado no bairro Espírito Santo, onde foi morto um homem de 44 anos, com as iniciais GPS. Ele era proprietário de um bar nessa região e foi executado enquanto preparava espetos para venda neste local. Segundo informações da Polícia Militar e da Polícia Judiciária Civil, que foi a primeira a chegar no local, dois homens em uma moto Titã de cor preta desceram da moto efetuando vários disparos e que, pelo menos 6 disparos, teriam acertado a vítima, que morreu no local. A Polícia Militar realizou rondas atrás dos suspeitos, mas sem êxito. A polícia informou que a vítima já tinha passagem por tráfico de drogas e que está trabalhando para elucidar mais este assassinato. O que tudo indica aí, uma execução de facção criminosa, onde chegaram dois indivíduos de moto e o da garupa desceu e efetuou disparo de arma de fogo. No momento da execução, a vítima, ela se encontrava sozinha ou estava atendendo outras pessoas no estabelecimento, doutor? A vítima vendia espetinhos aqui no bar, ele tem um bar aqui no bairro. E estava assando espetinhos no momento. E o indivíduo chegou, o da garupa desceu, efetuou os disparos, ao que tudo indica, um revólver, segundo testemunhas, e também pela falta de cápsulas, né, no local. Então, tudo indica que ele usava um revólver. Em conversa com populares aqui, as pessoas que estavam no local, chegaram a passar aí as características dos suspeitos, bem como da moto, doutor Malo? Só falam que foi uma moto preta e os indivíduos estavam de capacete, então não foi possível fazer identificação. E eles estavam com roupa preta também. Então, é o que a gente tem até o momento. E a Politec já está fazendo um trabalho de perícia para reunir os elementos de prova, para a elucidação do caso. É mais um homicídio. E a gente tem que... É importante ressaltar, né, aqui, quem é que foi a vítima, né? Essa vítima desse homicídio, ele... No ano passado, no dia 8 de março, né, foi detido pela Polícia Militar, pela Força Tática, nesse mesmo estabelecimento comercial, vendendo entorpecente. Na ocasião, foi encontrado várias porções de pasta base, de maconha e R$ 940 em dinheiro picados. É, foi conduzido por tráfico de drogas. Então, assim, é de conhecimento da polícia, né, e de alguns da população, que ele já há algum tempo ele vive do crime, né? Ele vive com comércio criminoso, comércio de entorpecente aqui na região. Infelizmente, né, é uma vida que foi tirada, né? Apesar de estar no crime, é uma vida que foi tirada. A gente parte do princípio que todas as vidas são importantes, né? A gente trabalha para proteger, né, para trazer uma sensação de segurança, mas como é que a gente protege um cidadão que vive no mundo do crime, que vive do crime, né, em situações ilícitas? A situação está complicada, hein? Ei, tio, me ajude aí, né? Em menos de 15 dias, dois assassinatos no mesmo bairro. O Pacato, hospitaleiro, bairro Espírito Santo, né? Um bairro habitado por gente trabalhadora, honesta e que lamentavelmente ganha as páginas dos telejornais, jornais, na net, com esses dois crimes bárbaros em menos de 15 dias. Nós esperamos que as autoridades policiais consigam elucidar esses assassinatos que, segundo boatos, fazem parte aí dessa guerra entre facções criminosas, tendo Cáceres como palco. Bom dia, Café no Bully. Parabéns, estava faltando realmente alguém para gritar em defesa da população em Cáceres. Estamos aqui com esse objetivo, no estilão do Café no Bully, que você já conhece há anos em Cáceres. Cobre aí, ruas às escuras, lâmpadas queimadas, principalmente
na Rua dos Macucos, próximo ao número 294. É, estamos aí, né, fazendo a reclamação. É, a prefeitura, a informação que eu tenho, por ano recebe mais de 5 milhões de reais, fruto da cobrança da CIP. Então, vamos promover a melhoria da iluminação pública nos bairros que estão às escuras. Nesse caso, aí na Rua dos Macucos. E a dona do lar, conosco no Programa do Povo com Café no Bule, na hora do almoço, agora no SBT. Roda! Olá, para você que acompanha o apresentador Café no Bule, quero fazer um convite especial, mas especial mesmo, de coração. Para você vir na loja Dona do Lar, saborear um suco bem gelado ou um cafezinho quentinho, feito de coração, e conferir as ofertas do super feirão da loja Dona do Lar. Tem produto com até 60% de desconto e você pode parcelar tudo em até 15 vezes no crediário próprio e facilitado. E você ainda concorre a 6 caminhões lotadinho de prêmio para você mobiliar a sua casa. E no super feirão da Lojas Dona do Lar tem refrigerador da Fosso, congelador gigante por apenas R$ 2.239,00. Ou parcelinha de R$ 239,90. No super feirão da Lojas Dona do Lar tem feirão de ventilador. Ventilador 40 centímetros da Britânia Turbo por apenas R$ 199,00. Ou parcelinha de R$ 19,90. Tem estofado retrátil por apenas R$ 1.119,00. Ou parcelinha de R$ 119,00, mas corre, porque é última peça. E no super feirão da Lojas Dona do Lar tem lavadora 15 kg, lave centrifuga, por apenas R$ 1.999,00, ou parcelinha de R$ 199,90. E no super feirão da Lojas Dona do Lar tem crediário pré-aprovado para negativado. É isso mesmo, você está negativado? Está com uma pendência no SPC ou no Serasa? Vem até a Lojas Dona do Lar, consulta um de nossos vendedores e conheça a compra programada. E para você que ainda não tem crediário na loja, vem abrir seu crediário próprio aqui na Lojas Dona do Lar. A gente parcela em até 15 vezes no carnezinho próprio. E a gente faz o melhor negócio para você, porque na Dona do Lar é de coração. Um abraço aí para o meu companheiro Moacir, gerentaço aí da Dona do Lar, conosco aqui no Programa do Povo com Café no Bule, na hora do almoço, agora no SBT, né? Parcela em 15 vezes, Derivaldo, né? Ainda concorre a um caminhão de prêmios, né? Tá fácil, hein? Negativado também? Eu tô com esse probleminha aí no SPC, é um clube, não tem uma piscina, uma quadra de tênis, né? E eu tô lá afiliado e não querem deixar eu sair, né? Mas lá facilita, você está negativado? Pode ir lá, procura lá o meu companheiro Moacir, que ele vai dar um jeitinho para você sair aí com seu eletrodoméstico novinho, né? Uma máquina de lavar novinha. Um abraço aí ao Moacir e a todos aí da Dona do Lar. Sindicato dos Trabalhadores do Ensino Público Superior de Mato Grosso vai realizar roda de conversas com os três candidatos que disputam no dia 1º de junho o cargo de reitor ou reitora da Universidade do Estado de Mato Grosso. Depois da roda de conversa, vai ser elaborado um debate nos campos principais de Mato Grosso, em Sinop, na Galera da Serra, e aqui em Cáceres, no campus Jane Vanini. Na tela. A eleição para a escolha do novo reitor ou reitora da UNEMAT, Universidade do Estado de Mato Grosso, acontecerá no dia 1º de junho. O Sintesmat, Sindicato dos Trabalhadores do Ensino Superior do Estado de Mato Grosso, vai realizar uma roda de conversa, em separado, com a participação das três chapas que disputam o pleito eleitoral. Nós, enquanto entidades de representação da comunidade acadêmica, e aí eu falo aqui pelo Sintesmat, que representa os profissionais técnicos, mas nós temos também a Dunemat, que representa os docentes, e nós temos o DCE, que representa os acadêmicos, formando então, né, a representação dos segmentos que compõem a comunidade acadêmica. Nós estamos dialogando entre as entidades para que nós formalizemos uma proposta de debate
e juntamente com as chapas que vão concorrer, a gente defina qual a estrutura, o modelo que este debate ele se formalize, né? Então, nós vamos ter uma reunião hoje, às 5 horas da tarde, entre os segmentos, e também vamos formalizar uma reunião, provavelmente amanhã, com as chapas, para definir qual vai ser a estrutura deste debate. Mas nós pretendemos realizá-lo, sim, pelo menos em uma etapa aqui no campus Jane Vanini. Essas conversas com as chapas em separado vão acontecer quando? Então, para além do debate, né, enquanto Sintesmat, nós temos uma organização própria. Então, historicamente, a gente usa um dos nossos instrumentos, que é o Contesmat, que é o Congresso dos Técnicos, para abrir esse espaço de diálogo com as chapas. Este ano está previsto para os dias 24, 25 e 26 de maio, essa rodada de conversas. Não é um debate propriamente dito, mas a gente vai abrir um espaço democrático para que as chapas se apresentem e possam responder os anseios, questionamentos e dúvidas da nossa categoria e das outras categorias que compõem os segmentos da comunidade acadêmica. Então, no dia 4 de maio, nós vamos ter uma edição do Conselho de Diretores e lá nós vamos sortear qual vai ser as ordens dessas rodadas de conversa entre a comunidade acadêmica e as chapas concorrentes. Os debates, então, serão feitos só depois dessa roda de conversa? Isso, só depois que eles se apresentarem, aí eles vão abrir para o debate. Agora, os debates entre chapas provavelmente devem acontecer antes. Pelo que eu conversei com o professor Domingos, a gente não quer deixar para a última semana de campanha esses debates. A gente quer realizá-lo lá no meado do mês de maio. Tá aí, a eleição para a escolha do novo reitor ou reitora da UNEMAT, Universidade do Estado de Mato Grosso, acontecerá no dia 1º de junho. Três candidatos disputam o pleito eleitoral: a professora Vera Maqueia, o professor Celso Fanaia Teixeira e o professor Roberto Arruda. E lá, na segunda semana de maio, nós estaremos preparando reportagens com os três candidatos para você conhecer as suas propostas. Boa tarde, Café no Bule. Tudo bem? Tudo jóia. Belezinha. Quero parabenizar minha sobrinha Camila, que hoje completa mais um ano de vida. É a titia Jusilene e também a avó Felismina e da irmã Karina, do papai José Carlos, do irmão Carlos Augusto e da mamãe Juscelina, do titio Joelino, do papai José Carlos, já falei, da mamãe Juscelina também. Nós da família Sebalho lhe desejamos um feliz aniversário. Aniversário, portanto, da Camila. Parabéns. Se tiver bolinho de vela, mande um pedacinho para o Café no Bule, porque aqui até chora num bolinho de vela, né? Gosta também, Derivaldo? É chegado? Num bolinho de vela, né? Mande aí, dois pedacinhos, né? De bolinho de vela, né? Se puder, manda também um suquinho de tangerina, né? Ah, você quer de açaí? Né? Manga não está no tempo de manga, né? Ah, tem gente que guarda a polpa de manga, né? Se tiver, mande também, né? Será bem-vindo. E você, está almoçando? O que temos hoje aí no almoço? Ah, uma panquequinha com boi ralado? Panquequinha com carne moída? É bom. Ah, uma banana frita também? É bom também. E um suquinho de acerola? Bom almoço. Obrigado pelo carinho da audiência. Eu vou um rapidíssimo intervalo comercial. É curtinho, mais curtinho do que coice de leitão novinho. E volto já. O Esquinão Auto Center tem uma equipe especializada para cuidar do seu veículo. Alinhamento computadorizado para carros e caminhões. Elétrica em geral. Troca de óleo. Injeção eletrônica. Suspensão. E as melhores ofertas em pneus e baterias. Com parcelamento em até 6 vezes nos cartões sem juros. Esquinão Auto Center. Fica em Cáceres, na rua General Osório. Telefone 3223-4681. Eu disse Esquinão Auto Center.
Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada, em um lugar sofisticado, com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel Six Sabe está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à Cidade Universitária. Motel Six Sabe, onde o amor acontece. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. No Palácio das Tintas, você encontra tudo para a sua construção, desde o básico até o acabamento. Areia, brita, telha, cimento, ferragens, forro PVC, pisos e porcelanatos. Tudo isso com o melhor preço e condições de pagamento facilitadas. Faça seu orçamento no Palácio das Tintas e faça um ótimo negócio. Palácio das Tintas, Rua General Osório, 1340. Fone 3223-2022. Palácio das Tintas, o mundo colorido à sua disposição. Tô com você de novo. Aqui tem café no Bule, patrão. O povo fala, já tá na boca do povo. De segunda a sexta, às 11h45, aqui no SBT. Tá na boca do povo, eu tô com você de novo. Tô com você de novo. Espero você. Fala, já tá na boca do povo. É, tô com você de novo, de volta na hora do almoço aqui no SBT, programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa no estilão do Café no Bule, que você já está acostumado há anos em casa. Precisou? Não se cale, chame o Café no Bule e o programa Olho Vivo na Cidade, mandar sua mensagem no WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. Ah, você está sem internet? Não tem problema, mande MSN também, né? Aqui no número do Café no Bule. Ou ligue lá no 3223-3000 e converse com o nosso companheiro Lúcio Furtado Mendonça. Hoje é quarta-feira, hein? 27 de abril de 2022, e o mês de abril já está caminhando para os últimos dias, né, Derival Ferreira? Né? É, rapaz, está passando rápido o 2022. Daqui a pouquinho nós teremos eleições e a Copa do Mundo, né? Vai ser em novembro, lá no Catar, né? Tá botando fé aí na seleção do Tite, né? Tá acreditando que vai dar ou vai dar ruim, né? Vamos ficar aí na torcida. Olha o que tem de gente mandando aqui, querendo que a gente mostre de novo a reportagem especial sobre o trabalho fantástico realizado aí pelo Remanso Fraterno João Gabriel para os idosos de Cáceres, né? São muitos os pedidos e a gente mostra amanhã, né, Derivaldo? Se der tempo, vamos programar para mostrar amanhã. Aqui quem manda é o telespectador. A gente vai ver se mostra amanhã a matéria que nós já mostramos aqui no feriado de quinta-feira passada, né? De 21 de abril, nós mostramos aí. E tem muita gente querendo ver de novo que não assistiu. Então a gente vai mostrar amanhã, né, Derivaldo? Dá para soltar amanhã? Hein, Derivaldo? Amanhã, né? Amanhã a gente mostra a reportagem aí mostrando o trabalho fantástico do Remanso Fraterno João Gabriel aos idosos de Cáceres, atendendo você, porque aqui você manda, você não pede, você manda, tá bom? Tamo juntos. A APAI, a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, vai completar em 2022 44 anos de trabalho em nossa cidade. A instituição sobrevive com muita dificuldade e neste momento a grande luta é conseguir um novo ônibus para atender aos amparados aí pela APAI. Na tela. A APAI, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Cáceres, com 45 anos prestando trabalho ao município de Cáceres, foi fundada em 31 de agosto de 1976, com a ajuda do Rotary Club, e desde 2001 consta como escola.
A APAE tem uma história construída por voluntários, como o professor Natalino Ferreira Mendes, o Frei Gumaro, entre outros, que entenderam a importância de um trabalho feito com as pessoas com deficiência na cidade. Atualmente, a APAE atende em torno de 130 alunos, com idade entre 7 e 60 anos, já que os alunos não querem mais sair da escola. A APAE conta com um quadro de voluntários na área da saúde, psicológico e assistência social, e está procurando parceria em fonoaudiologia e fisioterapia. A APAE precisa do apoio da sociedade para continuar prestando serviços à família do aluno com deficiência física e intelectual. A APAE é uma instituição particular, mas sem fins lucrativos, né? Ela foi fundada 31 de agosto de 1976. A APAE esse ano vai fazer 44 anos. Tá? E a APAE, ela atende todas as pessoas com deficiência. E hoje ela funciona também, a partir de 2001, ela funciona como escola. É a mantenedora da Escola Frei Gumaro. Hoje nós estamos com 130 alunos. Quando nós assumimos a instituição, nós tínhamos em média de 106 alunos. Hoje nós estamos com 130. Como esses alunos eles chegam até aqui? Olha, a minoria, eles vêm independentemente. Ou a família traz, ou eles vêm sozinhos. De a pé, bicicleta. E os demais, a maioria depende do nosso ônibus. Tá? Que a APAE vai buscar e levar em casa. Esses alunos, eles chegam até a APAE pela assistência social? Ou os pais, eles podem vir e fazer a matrícula dos filhos? Não, os pais podem vir diretamente até nós e fazer a matrícula. Tá? Que é dos seus filhos, aqueles que precisam, que a APAE atende. Tá? São pessoas com deficiência, síndrome de Down, as pessoas com o CID-10, né? Com a deficiência intelectual, a APAE atende. Cadeirante também. Como a instituição se mantém hoje? Na parte profissional, a APAE mantém um convênio. Na parte da educação, a APAE mantém um convênio com o Estado, a SEDUC, que faz esse repasse para nós através do convênio. Tá? E nós conseguimos, esse ano, um convênio com o município. Tá? Também para estar atendendo, para pagar alguns profissionais, naqueles a qual a SEDUC não cobre, e para manter o prédio. E a APAE, ela depende muito das ações sociais, tá? Dos grupos. Tem o grupo do Amigos para o Bem, que desde sempre tem feito os bazares para ajudar a instituição. Tá? E toda a sociedade, né? A gente tem o grupo Grendene, que faz um depósito de R$1.000 todo mês para nós. Isso já tem 3 anos, quando nós assumimos essa nova diretoria, a Grendene vem... Nós ajudamos, assim como outras empresas também, né? Estão aqui junto com a gente, o da Roça, a Cometa. A APAE, ela hoje, ela conta aqui com uma assistente social, que é nossa colaboradora, tá? Que faz o encaminhamento, que é dos nossos alunos, e atendimento à família. Na verdade, nós atendemos tanto os alunos quanto as suas famílias, né? E nós temos o CEL, que vem aqui da parte odontológica, faz avaliação, e esses alunos são encaminhados para tratamento. E hoje vocês precisam de voluntariado de que parte profissional para poder atender esses alunos? Fisioterapeuta, fonoaudiólogo, né, para fechar o quadro, né, da equipe técnica, né, é o que nós estamos precisando. Mas a UNEMAT nos procurou, a coordenação de medicina, né, para fazer uma parceria, para vir os alunos do 7º e 8º semestre para fazer avaliações dos alunos aqui na instituição. Diretora, hoje, o que a APAE mais precisa da sociedade? Além da atenção, né, uma atenção mais focada para nós, né, nós também precisamos muito de um ônibus. O nosso ônibus já tem mais de 12 anos. Ele não comporta mais. A prefeitura, com todo carinho, né, pega o ônibus, vai para a manutenção, ele nos atende nesse requisito, só que o ônibus... Nós já estamos o quê? Há uns 15 dias sem ônibus, o ônibus parado na oficina. Nós estamos aqui com a senhora Leonildes Maria Catelã, que é coordenadora da APAE. Leonildes, fala pra gente como funciona hoje a parte pedagógica da APAE. Bom dia. Nós estamos aqui com 5 salas, com 5 professores. E a questão da pedagógica... eles têm aula normal, das 7 até as 11, né, com todas as disciplinas.
normal, né? E aí tem as salas de leitura, temos as salas de laboratório informática e temos a quadra. E temos um dia que eles fazem do mês que eles vão para a piscina. E eles amam isso. E quais são os jogos, as recreações que os alunos eles têm aqui? Ah, eles gostam muito de dança, de teatro. A gente faz as recreações com ele na quadra, toda sexta-feira, né? E também tem uma parceria também com a educação física, né? Que vem toda sexta-feira participar junto com eles. Aí faz toda essa parte pedagógica também junto com eles, com a aula de educação física, junto com o educador físico. Tá aí o trabalho da PAI, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, né, com muita dificuldade, sobrevive há 44 anos em nossa cidade. Falta um pouco mais de apoio, principalmente por aquele que nos representa. Aí faz cara feia, torce o bigode, né? Quando eu falo aqui que sumiu, desapareceu, foi para Cuiabá, esqueceu de Cáceres, outros foram para Brasília, esqueceram de Cáceres, e agora aparece aí prometendo asfaltar até o Rio Paraguai. E não lembraram da PAI, que está precisando de um ônibus ou de um micro-ônibus novo para transportar os atendidos, assistidos aí por essa importante e necessária instituição, né? Vamos correr atrás aí, ao invés de ficar prometendo asfaltar o Rio Paraguai, tem aquele que fala, eu vou trazer uma ponte aqui nessa rua, mas não tem rio, trago o rio também, só na conversa mole, né? Nas vésperas de eleição. E não lembram que a PAI precisa de um ônibus novo. Está feita aí a cobrança. Olha, está chegando aí. Hoje é quarta-feira, né? Amanhã tem o jogo do Mengão. Amanhã tem Mengão. Tem muita gente que faz aí uma galinha com arroz, né? Para comer aí no intervalo do jogo, um churrasquinho com os amigos. E carne, é na Casa de Carne Pantanal, do meu companheiro Paulo, aí na Joaquim Murtinho. Olha só as promoções, hein? Frango semi-caipira, peça, R$ 23,99. Coxa e sobrecoxa, o quilo, R$ 9,49. Lá na Casa de Carne Pantanal, do meu companheiro Paulo, na Joaquim Murtinho, na Cavalhada, tem filé de peito de frango por R$ 18,99. Pernil de porco, R$ 11,49. Maicon Douglas, é chegado num porquinho? Um pernil de porco, né? Bem crocante, com uma mandioquinha ferventada. Ah, gosta de pão francês. É gaúcho, né? Ele não é com mandioca, é com pãozinho francês. É bom também. Salsicha, R$ 9,99. Linguiça toscana, R$ 12,99. Carne bovina, ponta de peito, R$ 21,99. Entra, Rivaldo Ferreira, essa ponta de peito aí na panela de pressão. Uma batata engrossa o caldo, um arrozinho, uma banana nanica. Será que desce bem? Né? Gosta? Né? É bom, hein? Tem lá também, carne bovina de segunda, R$ 23,99. Carne bovina moída, R$ 12,99. Né? Uma carne bovina moída para fazer panquequinha. Panquequinha com carne moída, desce bem, Jordana? Ah, gosta, Marindão, gosta? Né? Vai preparar hoje à noite? Tá animado, hein? Passa lá na Casa de Carne Pantanal do meu companheiro Paulo. Carne bovina moída para panqueca, R$ 12,99. Temos queijo fresco e curado. Casa de Carnes Pantanal. Todos os dias com super ofertas. Rua Joaquim Murtinho, Cavalhada 2. Um abraço para o meu companheiro Paulo e a todos aí da Casa de Carne Pantanal. Faltando 8 minutos para 1 da tarde, cresce o número de animais soltos pelas ruas da cidade. Cães e gatos. Né? Durante a pandemia, teve muita gente que adotou cães e gatos. Né? Agora passou a pandemia, liberou geral. E as pessoas estão liberando os cães e gatos também. Mas será o Benedito na tela? Os dados de abandono de animais aumentou com a pandemia. Quem diz isso é a UIPA, União Internacional Protetora dos Animais, que diz que o aumento foi de 400% de pessoas buscando animais para adoção. O que gerou também um aumento grande de animais abandonados em várias cidades do Brasil. Hoje o Brasil conta com leis que defendem os animais, como é o caso da Lei de Crimes Ambientais 9.605/98, que prevê em seu artigo 32 o ato de abuso, maus tratos, ferir, mutilar animais silvestres e domésticos, nativos ou exóticos, e da Lei 1095/19, que aumentou a punição, que antes era de 3 meses a 1 ano, com multa e proibição de guarda,
para 2 a 5 anos de reclusão. O problema é que muitas pessoas agem por impulso e acabam adotando um animalzinho, mas ao se deparar com todo o trabalho que um pet dá, acaba desistindo e abandonando os pobres animais. A Organização Mundial da Saúde diz que no Brasil são em torno de 30 milhões de animais abandonados e que os traumas causados por um abandono é algo muito difícil de se reverter. Sem contar que um animal de rua pode ser o motivo de um acidente, com ou sem vítimas fatais, incluindo crianças. Conversamos com Giordani Marciano Moreno, que é o presidente da Associação Ajuda aos Animais de Cáceres, que nos diz que a associação só resgata animais que sofreram abusos extremos ou animais que sofreram um acidente ou estão em risco de morte, mas que, por receberem pouca ajuda de órgãos públicos e privados de Cáceres, não tem condições de pegar animais de rua que estejam em bom estado de saúde aparente. Nós estamos aqui com o Giordani Marciano Moreno, que é presidente da Associação dos Animais, e ele vai falar um pouquinho para a gente como surgiu essa ideia, há quanto tempo existe e como funciona. Presidente, há quanto tempo existe a associação e como surge a ideia? A Associação de Ajuda aos Animais de Cáceres, ela surgiu em 2014. Foi um grupo de pessoas que se reuniram para poder estar resgatando e ajudando os animais que estão em situações de abandono e maus tratos aqui na cidade. E aí, desde 2014, a gente vem dando continuidade nesses trabalhos. A gente é uma instituição de proteção ao animal, a gente trabalha em conjunto com a Juvan, que é Juizado de Volante Animal, com a Polícia Ambiental, até mesmo com a Polícia Civil, em alguns casos, para boletim de ocorrência. E a gente faz esses resgates, a gente leva para tratamento, para todo o processo de recuperação do animal. Depois a gente faz a ressocialização deles na sociedade através das adoções. A gente faz todo o processo de vacina, castrações, vermifugações e a gente coloca para adoção, para poder encontrar um novo lar, né, um novos tutores e ter uma nova vida. E a associação, ela recebe ajuda, tem um lugar fixo para cuidar desses animais? Tem alguma ajuda para estar fazendo esse trabalho? Não temos ajuda. A gente é uma instituição que a gente busca ajuda da população. Quem nos acompanha sabe que a gente sempre está pedindo as colaborações financeiras da população para poder ajudar nesses resgates, nos tratamentos, nas vacinas e até mesmo nas rações. A gente sempre pede ajuda, a gente não recebe verbas do Estado. Presidente, além desses animais que são resgatados, que estão em situação de risco, existe algum trabalho em conjunto com a prefeitura para retirar da rua esses animais que são animais de rua, que estão abandonados, que às vezes a família foi embora e deixou? Existe algum trabalho com a prefeitura para isso? Hoje nós temos um projeto de lei que já foi apresentado na Câmara, até mesmo em conjunto com a OAB, que é a nossa ordem aqui, de ressocializar esses animais juntamente com os detentos dos nossos presídios aqui da cidade. Então, esse resgate aconteceria, que no caso não acontece no momento, mas aconteceria levando para as instituições, essas instituições cuidavam, né, e fazia todo o processo de tratamento do animal, depois colocaria, ressocializava novamente na sociedade, após todo o tratamento junto com os detentos. Presidente, esse projeto de vocês, ele está amparado em alguma lei? Hoje, no panorama federal, a gente tem a Lei 9.605 de 1998, que traz no artigo 32 situações de maus tratos, abuso ao animal silvestre, domesticado, doméstico ou animais domésticos. Ele tem as penalidades civis e criminais, leva em consideração a multas de R$700 a R$3.000 por animal, assim como pena de reclusão de 2 a 5 anos. E aí, trazendo para o nosso município de Cáceres, a gente tem a nossa lei que foi feita em 2019, que é a Lei 2.773, que também, junto com a lei de 1998, protege os animais. Ela configura-se maus tratos e juntamente com as sanções, penalidades civis e criminais. Olha, está feita aí a cobrança ao Legislativo Cacerense. Tem um projeto de lei lá que foi preparado pela Associação de Ajuda dos Amigos dos Animais de Cáceres e pela Ordem dos Advogados do Brasil, que precisa ser transformado em lei. Coloque para votar, crie essa lei para que o município tenha obrigação, por conta dessa lei, de dar assistência para esses animais que ficam soltos, perambulando pelas ruas e avenidas da cidade, oferecendo perigo ao já complicado e problemático trânsito cacerense.
é além desses animais ficarem padecendo, literalmente, ao Deus dará, por conta daquele irresponsável que pegou, adotou o animal e agora abandonou, jogou literalmente na rua da amargura, né? Está feita a cobrança e a Associação de Ajuda dos Amigos dos Animais de Cáceres sobrevive com muita dificuldade, porque não recebe apoio do poder público, só a contribuição, a colaboração da população em geral, através dos eventos que realiza mês ou outro, né? Está feita a cobrança, porque realmente aumentou depois aí do retorno da normalidade, por conta da flexibilização das medidas restritivas por conta da pandemia, né? Muitos abandonaram seus animais, cães e gatos, e as ruas aí é explícito. Você vê aí por onde passa a quantidade cada vez maior de cães e gatos abandonados pelas ruas da cidade. Está feita aí a cobrança e a reclamação. Deixa eu mandar aqui um alô para o Herácio, aí em São Paulo, o interior paulista, assistindo o programa pelo Facebook. Um abraço também para a Valéria, em Vila Bela da Santíssima Trindade. Obrigado pelo carinho da audiência. Deixa eu mandar um abraço para a Bruna, Thaisa, Gerson, aí no residencial Walter Fidelis. Obrigado pelo carinho da audiência. Um abraço para a Dona Maria Aparecida e seu Miguel, na Vila Real. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Um alô para Cleonice Fátima de Souza e família, no bairro Grande Paraíso. Todos os dias estão fechados com Café no Bule e o programa Olho Vivo da Cidade, o programa que grita em defesa da população. Um alô para o senhor João e esposa, no Jardim das Oliveiras, a EMPA. Obrigado pelo carinho da audiência. Um abraço a todos aí também do Jardim Imperial. Obrigado pelo carinho da audiência. Um alô para Tereza Rondon e o esposo Mitão, na Cavalera 3. Obrigado pelo carinho da audiência. Olha, eu disse agora há pouco que hoje é dia 27 de abril, hein? O dinheiro ficou curtinho esse mês? Crede Cáceres é a solução. Roda. Crede Cáceres informa. Você que recebe benefício assistencial do governo, os chamados LOAS, que é a espécie 87, que é o amparo assistencial ao portador de deficiência, e o amparo assistencial ao idoso, chamado de LOAS, agora você pode fazer empréstimo consignado, aquele que a taxa de juros é bem baixinha e cabe no seu bolso. O presidente acabou de assinar uma medida provisória que autoriza você a fazer empréstimo aqui conosco na Crede Cáceres. A Crede Cáceres tem dois endereços para melhor te atender: na Avenida Talha Mares, 463, bairro Vila Mariana, e temos também na Praça Barão do Rio Branco, ao lado do cinema. E os telefones para contato é 659-9212-1882. E temos também 99954-9300. E para você antecipar o seu FGTS, temos o 99954-0562. Não perca essa, porque é por tempo limitado. Benefícios assistenciais, espécie 87, que é amparo assistencial ao portador de deficiência, e a espécie 88, que é o amparo assistencial ao idoso, chamado de LOAS. Agora você pode. Dinheiro rápido e fácil é com a Crede Cáceres. Boa tarde, Café no Bule. Mando um abraço para o Adenir do ar-condicionado. Um alô, obrigado pelo carinho da audiência. Quem está ligadinho comigo é o seu Adão, aí no bairro do Junco, e toda a família. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Boa tarde, Café no Bule. Estou precisando fazer exames de vista, estou esperando há mais de um ano, né? Por favor, me ajude. Entre em contato aqui comigo, manda seu nome, aí a gente vai tentar agilizar para você, tá bom? Um abraço aí para o meu amigo Alex, da Fina Estampa, no bairro DNR, todos os dias conosco. Obrigado pelo carinho da audiência, meu companheiro. Tamo juntos. Uma hora em ponto, Derivaldo, né? Hoje estamos em cima da hora, né? Né, Jordana? Manda um e-mail lá pro titio Silvio Santos falando que a gente terminou hoje de novo, pelo quarto dia seguido, hein? Uma hora em ponto. Nas bênçãos de Deus, a gente volta amanhã às 11h45 com Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa, a apresentação de Edmilson Campos e o Café no Bule. Até amanhã!